Oi, maltinha. Hoje eu vou trazer uma review da tapioqueira TAP e ela é maravilhosa para quem gosta de tapioca e não quer fazer aquela bagunça. Primeiro, se utiliza o filtro para que caia certinho dentro do cilindro e não faça sujeira ao redor. Logo a seguir, você vai escolher uma das duas peneiras que ela traz. Essa peneira, ela vai dizer se a tapioca vai ficar um pouco mais fina, um pouco mais grossa e aí fica ao seu gosto. Depois de fechar e conferir se a frigideira já está bem quente, nós vamos começar. Basta girar em cima e não precisa de muita força, basta girar bem delicado que ela já vai saindo e já vai espalhando certinho. Depois você pode fazer como eu fiz e também usar uma espátula para ir espalhando melhor e deixando ela no formato bem ajustado da tapioca. Depois de utilizar o quanto quiser, você pode pôr a tampa e já guardar na sua geladeira ou no seu frigorífico. Então, gostou? Já pede a sua.